monde est sérieux. Si, si, hombre, hombre. Bem, meu nome é Elisete. Tenho 19 anos, uma descendência com índio. Tenho duas filhas, tenho uma de 7 anos, que é a Jaqueline, e tenho a Josiane, de 2 anos. A idade que eu tinha? 10. O que mais? Já não sentiu que é felicidade. Onde vai chegar a minha hora de ser feliz? A gente vai pro garimpo pra satisfazer os homens a troco de dinheiro. Olá, meus amigos, bom dia! Estamos começando o Show da Manhã pela JR Publicidade. E para você, garotinha, para você, um grande abraço, um beijo carinhoso do Santos. Você que vai cruzar para o São Jorge, se cuide, hein? Os garanhão estão na expectativa lá, aguardando os garimpeiros também. Um grande abraço. E voltaremos em qualquer momento com edição extraordinária. One, two, three. Ué, mas se não bater, fica pra encabular o carro, não, eu. Se não bater, eu peguei no tempo. Era bom pra fazer o bicho. Não, não serve não. Não tem fé. Chora ali, olha. Vai. Vai, correndo, vai. Esse aqui é o Danilo, ele tá aí 930, mais ou menos, são 93, né? Máximo 95. Estou tentando entrar para a França, né? Trabalhar no garimpo. Enquanto eu estou trabalhando aqui de táxi, aqui, ganhando aí o, como diz a história, o pão de cada dia, né? Até chegar o dia de viajar para a França, trabalhar no garimpo. Já tem um ano que eu estou aqui. E estou esperando sair uns documentos para a gente trabalhar aí do lado francês. Trabalhar com um garimpo. Porque aqui é lugar de é passagem, né? Pela primeira vez que eu entrei pro garimpo, foi uma dificuldade maior que teve na minha vida. Foi dormir em rede molhada, em beira de rio, dentro do mato. É, atolar na lama, pisando em cobra, arriscado até perder a vida. E o meu medo é da catraia virar e eu morrer, mas pelo que as minhas colegas falam, lá tá dando muito dinheiro, tá bom lá, os garimpeiros não são agressivos, né, como vários outros. Bonjour, bonsoir. Morreu 8, né? Desaparecidos são 8 e o resto se salvaram. Só assim, não tem mais o que contar. Cheguei na Montanha Lajão, era 1 hora da madrugada, foi onde aconteceu o naufrágio. A câmera virou. Virou não, afundou. Foi lá nesse momento que aconteceu, que morreu as pessoas. Já levei gente lá de novo e já voltei. Quero varar de novo pra lá de novo. Não, se você para ir por um mato, nós vara. Se você para ir por aqui, nós vara também. Então eu trabalho para umas 3 canoas que saem para a Caína, né? Dou defumação, dou os banhos, tudo. Quando ele sai, eu faço a afirmação de uma luz. Aqui, com essa luz, eu estou olhando a viagem deles.
você está curtindo aí um pouquinho de francês no nosso programa Show da Tarde. Agora são 17 horas mais 24 minutos na cidade. E também as pessoas que vivem em Caena, obrigado pelas suas presenças aqui na cidade, trazendo alegria, né? Trazendo movimentação também de público de um lado para outro, nesses dois países co-irmãos, que estão sempre aí na luta pela igualdade social e tal, tal, tal. Tá? Então tá. 17 mais 24 agora. Não tem mais bala aqui. Esse bicho aqui é meu. Aqui eu vou usar todo o saco pra ter uma. Vou pra tartarugal. Depois eu faço um capaz. Como é que eu atravesso o rio e vou cantar? Tchau. O jovem daqui de Joiapoca não tem futuro. Muita droga, muita prostituição. Tem muitas amigas minhas que eu conheço que tem 10 anos, 11 anos, andam se trocando por dinheiro, por pouca coisa, sabe? É muito triste. Não tem futuro. O que mais? Pode perguntar. Eu sou feliz porque eu tenho Jesus na minha vida, eu tenho amor no meu coração. Esse ele não erra pra ele mesmo. Je suis très heureux. Eu não tô mentindo. Será que eu sou safada? Chega. Prenderam. Ah, vai expulso do Brasil. Tá bom. Me expulsaram pra Oiapoque. Aí eu digo, eu vou voltar de novo. Não vou ficar aqui no Oiapoque, não. E se mandar pra Belém, eu tô mais satisfeito, porque já é a minha terra, já. É, se mandar pra Belém, eu tô satisfeito. Eu vou retornar. Eu tenho certeza que eu venho sair de lá com outro. Menos pegar a condição de morrer, menos pra juntar, menos o bagulho pra fazer o enterro, eu tenho esperança de ganhar. É. Thank you.
Sabe? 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 Sabe?